O que aconteceu? Falou que eu tenho que voltar porque é paradinha no corte. Zagueiro mesmo, né? Vai bater. O cara tá filmando aqui, ó. O cara tá pegando. Tá mais. Então, gente, começar agradecendo o sócio aí, mais de 130 jogadores, participação do torneio de aniversário do clube, em homenagem ao nosso grande jogador Nicolau, maravilhoso aí. Agradecendo aí a Léo, presidente, Fábio, vice, Mauro, como diretor de futebol, ajudando a gente poder ter um belo domingo aí, e agradável esse torneio maravilhoso aí. Então, mais uma vez, né, com o Marinho completando 55 anos, com essa festa linda, maravilhosa, que é esse torneio de aniversário do clube aí, agradecer a presença de todo mundo. É isso aí, Comari é esporte, é família, é tudo isso aí. Agradecer ao Léo, ao Dias, ao Marquinhos pela organização desse torneio maravilhoso aí. Mais um domingo aqui no Clube Família, o que mais importante é isso. Agradecer a diretoria, que está sempre à frente de muita coisa aqui no clube, melhorou muito. E agradecer os jogadores aqui, mais uma vez, prestigiando essa brincadeira. Isso aí, dá parabéns a todos os jogadores que vieram hoje aqui. Papai do Céu ajudou com um dia maravilhoso a gente poder fazer essa homenagem ao nosso amigo Nicolau. Comemoração de 55 anos do Clube Comari. Que venham outros aí. O importante é isso aí, a brincadeira, essa relação entre os sócios, a gente poder estar aqui brincando, se divertindo. E que isso aí perdure por muito tempo. É o que a gente quis, a gente está vivo, passou por várias dificuldades, mas nós estamos aí, o clube vai estar junto aí, ajudando a engrandecer o esporte aqui dentro, fora de Teresópolis, levando o nome do Comari sempre em frente.